Salve, salve pessoal, trazendo mais um vídeo aí. Vamos jogar o jogo Centipede Rechanged, né? Tá de graça na Epic Games Store. Pra todo mundo, né? De graça pra todo mundo. Vou conferir aqui, tô com meu controlinho aqui. Xbox. Eu não vou usar o do GameSir lá porque tô com preguiça de instalar. Eu também não tenho entrada pra fone, né? Então, fudeu. Vamos lá. É um joguinho de navinha, né? Famoso navinha, eu gosto. Né? Vou testar aqui com vocês, vamos ver aqui. Modo single player, co-op, challengers, achievements. Opa, era bom se desse pra coisar pra live, né? Desculpem aí, tá dando foco, não foca direito, né? Vamos lá. Desculpem a bagunça aí, pessoal. Tem que arrumar um cenário aí pra trás, né? Vamos jogar aqui. Opa, já começou aqui. Vamos lá. Vou deixar mais pra trás. Aqui no PC, tá, pessoal? Claro, né? Porque Games Store, esse é aonde, né? Morre. Pô, é bonitinho o jogo, hein? Lá vem a baratinha aqui. Oh, era bom controle turbo, né? Nossa, já morri. Tentar lá de novo. Pô, desse obstáculo aqui é foda, hein? Opa, já foi. Tem que ligar depois o meu controle turbo. É o meu controle do. Meu controle do. HyperX. Oh, GameSir é turbo. Ah, da hora, dá pra pegar uns poderzinhos. Mata, você mata os centopé aqui, ó. Opa. Pô, legal, hein? Pô, legal. Acabou. Ah, poder temporário, né? Opa, peguei mais um aqui. Nossa, cara. Adoro, vai ficando um score aqui, ó. Bem legal. Tentar de novo, né? O louco.
Bem bonito o gráfico, cara. Centopeia colorida aqui. Pá. Eu fiz mais pontos aí, ó. Legal. Vamos só mais um aqui, pessoal. Não sei se tem outras fases, mas eu vou finalizar aqui, né? Vou tentar mais essa. Isso tem que pegar os jogos do da Plus ainda nesse mês. Pô. Nossa, eu tô jogando mal aqui. Aí vem uma tarântula aqui. Fica mais rápido. Olha, deu um achievement ali. Oh, legal. Ah, ali atrás, ó. Ah, legal. Game over. Olha, pessoal, isso foi um gameplay aí, Game Competed Rechanged, né? Espero que vocês tenham curtido aí, comentem aí embaixo. E é isso aí, pessoal. Até a próxima, valeu.